Boa noite. Começamos aqui mais um programa Noite Jurídica. Hoje, no dia 5 de junho de 2012. Hoje, o Dia Mundial do Meio Ambiente. A gente teve algumas novas, projetos, jurídicos, projetos de leis que foram aprovados, agora com o novo Código Florestal. Uma nova vertente que nós temos, o brasileiro, a sociedade brasileira tem, para seguir o meio ambiente. Hoje foi postado no Facebook do programa Noite Jurídica a questão do meio ambiente, que já foi preceituada desde 1988 pela nossa Constituição Federal, no artigo 225. E foi bem posta a seguinte frase ali no site, no Facebook do programa Noite Jurídica. Se a sociedade respeitar, seguir aqueles mandamentos e cobrar aqueles mandamentos, já está de bom tamanho para o nosso futuro, o futuro da sociedade. Agradecer a iniciativa da Cabo Frio TV, do canal 10 aqui, com um programa inovador, pioneiro na nossa região, que é o programa do Jailton, meu amigo Jailton, Meio Ambiente em Foco, que trata de assuntos ambientais. O meio ambiente não é só a fauna e a flora, é o meio ambiente que nós vivemos. Então, deixar aí nesse dia, uma conscientização, de toda a sociedade, que cultivem, que cuidem e que cobrem. Não é só de nossa responsabilidade cuidar, zelar pelo meio ambiente, mas também de cobrar, atividades das autoridades, atividades que ali preservem o meio ambiente. Então, aqui fica a dica aí para todos os nossos telespectadores. Hoje, também antes de apresentar meu convidado, gostaria de falar, estou sempre reiterando aqui no nosso programa, que é o Lar da Esperança, da nossa amiga Aparecida Porto. O Lar da Esperança fica ali perto do Hospital da Mulher, que ela faz um lindo trabalho para portadores do vírus HIV. Eu sempre venho reiterando de doações, doações de materiais, que não estejam sendo mais utilizados, ou se você quiser, numa loja, comprar o material, porque tem muita gente que fala assim, ah, não vou dar dinheiro que eu não sei para onde está sendo destinado. Ótimo, cada um pensa, o que quer. Mas talvez antes, vá lá conhecer o trabalho lá do Lar de Esperança, o trabalho da Aparecida Porto, da Cida, mais conhecido como Cida. Vocês vão conhecer, vão ver que realmente o dinheiro que é doado é destinado, para os próprios portadores. Mas também, se não quiser, dar as doações em pecúnia, em dinheiro, compre alguma coisa, numa lojinha de 99, num bazar, uma roupa barata, ou então uma roupa que não esteja sendo mais utilizada por vocês, doem. Que lá eles costumam fazer o bazar, eles acumulam essas doações de materiais e fazem um bazar e vendem, esses materiais e tudo é revertido, para a instituição. Então fica a dica. E também, lembrando que eles vão estar agora no Festival da Sardinha, ali no bairro Vila Nova, o Lar Esperança vai estar com a barraquinha e tudo que for vendido, tudo arrecadado, vai ser revertido também para o Lar Esperança. Então fica aí o apelo, de estar ajudando essa instituição que vem exercendo um grande trabalho, que infelizmente na nossa região dos lagos, cada vez mais aumenta o número, de portadores do vírus HIV. Então tem que ter, essas, entidades que cuidam, dão toda uma assistência social e moral para essas pessoas. Então fica a dica. E hoje, eu sei que o tempo é muito corrido desse meu convidado, mais do que ilustre, é uma correria danada, ele tem que estar aqui, tem que estar ali. Hoje ele me contou que veio de uma viagem do Rio, agora, 5h30 da tarde, e veio prestigiar, não a Rafael, não ao programa Noite Jurídica e não ao Cabo Frio TV, mas sim à Sociedade Cabofriense. Estou aqui com o comandante do 25º Batalhão, que engloba aqui 8 municípios, de Saquarema até segundo distrito, que não é um município, engloba todos esses municípios, esses 8 municípios. Estou aqui com o Coronel Gilmar. Boa noite, Coronel. Muito obrigado pela presença. Foi que o senhor dá as boas. Viu, o senhor acabou de vir, do Rio de Janeiro, estava lá na cidade, veio aqui prestigiar a Sociedade Cabofriense assim. Aqui, como o senhor sempre vem prestigiando, os convites que foram externados ao senhor, o senhor aceitou de prontidão, e é quase que uma prestação de contas para a sociedade cabofriense. Infelizmente, a televisão não pega em todos os municípios, mas principalmente para a sociedade cabofriense, ela é reprisada aqui.
Eu que agradeço mais uma vez essa oportunidade de estar aqui fazendo essa prestação de contas, que realmente é uma prestação de contas, porque como funcionário público, responsável de fazer a preservação da ordem pública, nós devemos essa resposta aos nossos moradores aqui no nosso município. Embora o nosso nível de segurança esteja bem distante do que seja ideal, o 25º Batalhão está conseguindo acompanhar as metas estipuladas pela Secretaria de Segurança Pública, principalmente nesses últimos 2 meses. Nós tivemos no mês de janeiro um mês relativamente bom. As metas deram uma fugida nos meses de fevereiro e março. E nos meses de abril e maio, nós conseguimos recuperar o caminho das metas novamente, chegando até a compensar os desvios dos meses de fevereiro e março. Então, nós terminamos, digamos, esse quadrimestre com um saldo muito positivo. Claro que nós temos que melhorar muito, mas estamos acompanhando as metas estipuladas para a Secretaria de Segurança Pública. Coronel, o que a população, às vezes é bom especificar para a população, é que nós temos hoje duas polícias de segurança, que é a Polícia Civil, que também é chamada de Polícia Judiciária, que é mais uma polícia investigativa, e também a Polícia Militar, que é uma polícia, um policiamento ostensivo. Eu tenho aqui o delegado da 126DP, até antes, a semana antes de se mudar ali para o Braga, e ele havia falado aqui no programa que a Polícia Militar todo dia tinha apreensão de drogas, todo dia tinha apreensão, assim, não só uma, né, mas diversas registros com esses que eram levados à delegacia para fazer os registros. Infelizmente, né, coronel, eu falo que a polícia tem um papel, às vezes, bastante ingrato, né, porque o aumento, às vezes, da violência, ou a violência que chega às portas, às vezes, de um cidadão, de uma certa gama da sociedade, ela se assusta, né, com assaltos em residências, com roubos, né, na rua, mas o próprio delegado da Polícia Civil falou que a Polícia Militar vem cumprindo com o seu papel, fazendo o trabalho de policiamento ostensivo, né, viu o crime, viu alguém suspeito e está ali abordando e efetuando as prisões. Essas metas da Secretaria de Segurança, coronel, para o nosso telespectador entender, como que elas são feitas? Assim, para entender, vamos dizer, você tem que apreender todo mês 30 quilos de maconha, 60 quilos de cocaína. Como que é feito as metas que vêm diretamente do Comando Geral para o senhor cumprir essas metas aqui na nossa região? Bom, até 2009, segundo semestre de 2009, as metas eram encaradas dessa forma que você mesmo falou aqui. Era pelo quantitativo. Então, até 2009, era medida pela quantidade de armas apreendidas, pela quantidade de drogas apreendidas, pela quantidade de pessoas presas. A partir de 2009, as metas mudou a sua forma da Secretaria encarar como é que deveria ser as metas. Então, em vez de só de nós buscarmos só a quantidade de armas, drogas e pessoas presas, eles queriam efetivamente buscar a redução dos delitos. Então, em 2009, foi feita um apanhado nos últimos 4 anos, qual era a média de determinados delitos que mais afetava a comunidade, que era o homicídio, que a Secretaria fala que é a letalidade violenta, o roubo de rua e o roubo de veículo. Só que o roubo de rua está enquadrado roubo a transeunte, o roubo de celular, rouba a residência e o roubo a ônibus. Todas essas 4 características englobadas no roubo de rua. Então, foi feito um apanhado nos últimos 4 anos, até 2009, onde foi feita a média. Em cima dessa média, a Secretaria de Segurança, a princípio, estipulou um fator de redução, 5%. Então, a cada ano, nós tínhamos que reduzir 5% em cima dos índices do ano anterior. Então, para exemplificar, se esse ano
eu tiver no mês de junho, a meta estipulada para a segurança que eu posso ter aqui no município de Cabo Frio é 10 homicídios. E se esse ano eu tiver conseguir reduzir para 8, no ano que vem, a minha meta para o mês de junho de 2013 vai ser 7 ou 6. Sempre uma redução em cima do que eu pratiquei. Então, com isso, a gente busca sempre atingir essas metas. Claro que, quando a gente fala em redução, é uma coisa bem ampla. Quando eu falo que nós tivemos redução do roubo de rua, que a meta era 60 e nós tivemos 50, é um saldo muito positivo. Mas o grande problema é que a pessoa que faz parte daquele 50 vai achar que a criminalidade, para ela, não está aumentando. Porque a visão dela é local, é setorial, não é global. A Secretaria de Segurança tem uma visão global em cima do todo e busca, numa visão global, essa redução. É importante falar isso, porque até mesmo com relação a essas metas, até você falou em homicídio, né, eu penso, até com o advogado, procurador, como que se reduz, assim, eu acho que fica até um pouco, porque o roubo, a transeunte, o roubo à rua, roubo de rua, como é chamado, tem como se evitar, tem, né, vamos dizer, bota uma viatura, né, em certos locais, né, estudados, isso já intimida a criminalidade. O homicídio, por muitas vezes, ou é, eu acho que na maioria das vezes, seu grande número, até principalmente que acontecem aqui na nossa região, nos lagos, seja em Cabo Frio, toda a região, acho que 90%, acredito, se não mais, são prestação de contas, são acerto de contas. O combate ao homicídio é quase, eu particularmente acho quase que impossível, que não tem como a polícia militar evitar o marido brigar com a mulher, pegar uma arma e dar um tiro nela, ou então aquele traficante querer matar e arquitetar toda a posição de um crime, não, vou matar ele, que eu vou pegar a moto, quando ele estiver saindo desse bar, dessa boate, e vou lá e dou um tiro nele e mato ele. Quase impossível, né, Coronel? É bom se tocar nesse assunto, porque o homicídio é um dos delitos mais complexos de haver um tipo de redução. Exatamente por todos esses fatores. Porque, na maioria das vezes, como você mesmo falou, ele é um crime premeditado. Um acerto de conta é um crime premeditado. As pessoas que querem cometer esse delito escolhem dia, hora, local e oportunidade para cometer aquele tipo de delito. O salto, digamos assim, que a segurança pública deu na análise desses delitos, é que nós começamos a fazer um mapeamento e fazer uma análise desse fenômeno criminal, especificamente no nosso caso, em cima dos homicídios. Então, verificou-se, a princípio, fez um mapeamento dos locais onde mais aconteciam esses homicídios. Depois nós fazemos outro mapeamento dos horários críticos, dias da semana. Depois, público-alvo. Quem é o público-alvo desse homicídio? E uma história, como é que esse homicídio aconteceu, em virtude de quê? Em cima de todos esses fatores, nós conseguimos traçar quais os fatores determinantes daqueles homicídios. Então, em cima de um patrulhamento mais direcionado para aqueles fatores que determinam, a gente consegue, de alguma forma, evitar que ele aconteça. Ou quando nós conseguimos evitar. Nosso comando tem a proposta de nos esforçarmos para que nós consigamos prender os acusados. Embora essa seja uma função de investigação da Polícia Civil, mas aquela investigação preliminar, assim que ocorre o delito, a gente faz. A gente faz porque nós estamos na rua o tempo todo, tendo contato com a vítima, parentes da vítima, tendo contato com pessoas do bairro, então fica muito mais fácil para nós, no momento, pegar a maioria de informação para que nós consigamos, de imediato, chegar até o culpado e conduzir até a autoridade policial, do que a delegacia, depois de 1, 2 dias, iniciar uma investigação para tentar localizar os culpados, porque aí quase sempre dá tempo deles fugirem. É verdade. Isso também, coronel, eu sempre falo aqui, quando trago autoridades
do ramo da segurança pública, o quanto é importante o registro de ocorrência. É, todas as vezes que vieram aqui delegados, seja de São Pedro, seja de Cabo Frio, de Búzios, é, o senhor, comandante do 25º Batalhão, o quanto é importante a comunicação desse crime para as autoridades competentes. É que eu ouço muito o quê? Fui assaltado, levaram meu celular na rua. Ótimo, a polícia não estava lá para acudir, mas eu acho, chega uma viatura, tenta ligar para o 190, ou se dirija à delegacia de polícia para registrar esse tipo de ocorrência. Que não adianta, é que eu brinco até, a polícia, o comando, seja o delegado ou seja o comandante do batalhão, ele não tem bola de cristal. E ele não pode ser onipresente em todos os lugares. Até mesmo, né, falando de Cabo Frio, ou até a nível estadual, o efetivo não supre as necessidades da sociedade. Deveria ser um efetivo muito maior. E com isso, com esses estudos que o senhor fala que é feito pela Secretaria de Segurança, né, que é feito pelo batalhão, que é feito pela delegacia, vai começar a constatar, não, é, num determinado bairro foram furtados 5, 6 casas em menos de 3 meses. Tem alguma coisa acontecendo com esse bairro. Vamos aumentar o policiamento lá, a polícia judiciária, que a polícia civil entra no lado das investigações, a polícia militar entra na ostensiva, passando com viaturas, motos, etc. Roubos a transeuntes, roubos de rua. Se a pessoa perder o celular e não vai à delegacia, como que o comandante do batalhão, a polícia militar, tem a possibilidade de chegar, roubar meu celular? Daqui a 20, 30 minutos estou em casa, ou passo pelo orelhão, liga para o 190. Acabei de ser assaltado aqui na rua tal, bairro tal, que eu acredito, tenho certeza, que vai ser deslocado uma viatura para aquele local para falar com essa vítima. Ele vai dar as características dessa vítima e vai ficar rodando e, né, pode ter esse êxito. Então é muito importante essa comunicação, né, coronel? Dessa comunicação às autoridades, né, de segurança pública para estarem sabendo e poderem traçar o perfil da cidade. Não é importante? Muito importante, primeiro porque através dessa comunicação nós conseguimos fazer o mapeamento das regiões que são mais afetadas. E através da declaração dessas pessoas na delegacia, a gente consegue as características dos indivíduos que andam praticando aquele delito. Quando essa informação chega a tempo hábil para nós, quando a pessoa as pessoas se preocupam em comunicar logo o 90, eu sei que às vezes é difícil fazer contato com o 90, se não é um problema da Polícia Militar, mas sim pelo sistema de telefonia, às vezes o tronco está sobrecarregado, a pessoa liga e não consegue falar, mas a pessoa deve se esforçar em fazer essas comunicações. Eu tenho 3 exemplos assim, mais recentes que a gente pode falar nesse sentido. Algum tempo atrás, salvo engano, um mês atrás, teve uma menina que foi estuprada no Braga, quando saía de uma academia de ginástica. Ela fez um contato através do 90, e aí a Rádio Patrulha, que estava entrando de serviço, através dos informes dados por ela, das características, conseguiu prender esse indivíduo e ele foi preso. Há cerca de 15 dias atrás, estava havendo um roubo sequenciado nos ônibus da Salineira, onde, através das imagens que os ônibus possuem, facilita muito o nosso trabalho, nós conseguimos visualizar, identificar os criminosos e, sabendo o local, nós intensificando o patrulhamento no local, conseguimos prendê-los. Outro salto positivo. Hoje, mais recentemente, de ontem para hoje, houve um caso de estupro no distrito de Unamar. Uma menina deu entrada na UPA, foi estuprada, comunicou à Polícia Militar. A Polícia Militar, de imediato, conseguiu fazer um patrulhamento e conseguiu prender o estuprador. Então, isso é uma prova que os policiais do 25º estão realmente empenhados em cumprir as suas missões, eles estão realmente empenhados. Quando existe a colaboração da população ligando para o 90 ou ligando para o Disque Denúncia da corporação, que é o 2643-090, e os dados chegando ao nosso conhecimento a tempo, nós, de pronto, atuamos, damos prioridade essas denúncias que são feitas para que a gente possa prender esses acusados. É aquela questão da importância, né? Eu falo para a sociedade, tento aqui, é o meio de comunicação, né, e falar
sempre importante estar fazendo essa comunicação. Não adianta, eu como exerço um cargo público, né, eu não tenho conhecimento, né, claro, um número muito menor, eu tomo conta de um município, né, imagina de 8, eu não tenho conhecimento de tudo que acontece dentro da administração, dentro do ente público. Então, se eu souber da comunicação e aí me tornar omisso, aí é uma coisa. Né? Mas sabendo a comunicação, eu vejo isso, eu dou grande valorização para isso, coronel, porque as pessoas às vezes têm medo, às vezes as pessoas não querem, perdi o celular, não vai dar em nada. Mas não, às vezes está furtando o seu celular, você entregou ele, ótimo, saíram, tudo bem, levaram o seu celular. Se você não faz essa comunicação de imediato para a Polícia Militar, ou vá à delegacia fazer o seu registro, amanhã ou depois, os mesmos meliantes que roubaram o seu telefone, eles podem tentar assaltar um outro cidadão, o cidadão, por qualquer equívoco, reagir a esse assalto e matarem essa pessoa. Eu acho importantíssima essa questão da comunicação do crime, facilitação do trabalho de vocês e para toda a sociedade. Se você está morando num bairro, você vê que está assaltando a residência, está tendo assaltos a transeuntes, e ali nada é feito, você não comunica. Você não quer que a polícia tenha uma bola de cristal, né, que fala, não, realmente está assaltando ali, está assaltando aqui, botar o policiamento ali, assim, assim, assado. Não, é impossível, né, coronel? É verdade. E pensando nisso, nós, aqui no 25º, criamos um disco de denúncia para a população, que é o 2643-0190, volto a falar. Passando o caractere aqui embaixo, né? 2643-0190. Esse disco de denúncia cai direto na nossa segunda sessão, que é a nossa sessão de investigação, onde nós conseguimos garantir o anonimato daquelas pessoas que fazem a denúncia. Mas se mesmo assim as pessoas desconfiarem de ligar para o batalhão, nós conseguimos, junto à ONG do Rio de Janeiro, do Disque Denúncia, que trabalha junto com as polícias, com os batalhões de polícia lá no Rio de Janeiro, que tem sede na Secretaria de Segurança Pública, eles criaram um Disque Denúncia exclusivo para a região dos Lagos, que é 0300-253-1177. 0300-253-1177. Esse número, esse 0300, a pessoa, é o custo de uma ligação local, liga para o Disque Denúncia do Rio de Janeiro e eles remetem imediatamente, ou via e-mail, ou via malote, o fato para que nós comuniquemos. E nós temos a obrigação, depois de dar esse retorno, o que foi feito daquela denúncia dada naquele tal dia. É importante essa questão do Disque Denúncia. Acredito que, desde quando foi implantado, surgiu com muita desconfiança para toda a população. Disque Denúncia, vou denunciar, que vai gravar no Bina, e vão ouvir minha voz, e aquela questão toda do medo da população. Hoje mesmo eu estava lendo no jornal, né, um jornal regional diário, que a Polícia Militar fez apreensão de drogas, acho que foi Boca do Mato, se eu não me engano, não sei se foi hoje ou foi ontem, não me lembro, apreensão de drogas, através de denúncia anônima. Ligaram para o batalhão e denunciaram que ali estava tendo uma boca de fumo, né? O policiamento foi até o local, conseguiu efetuar apreensão de drogas, até prenderam dois bandidos, apreensão de drogas, dinheiro, etc., através do Disque Denúncia. Então, é seguro, né, o anonimato. As pessoas ficam desconfiadas, porque eu não vou ligar. Gente, se tiver muito desconfiado, vai para o orelhão, bota o paninho por cima do telefone para disfarçar a voz, ou então liga para os telefones. Eu vou repetir os telefones aqui. 2643-0190. Novamente, 2643-0190. Ou então, se quiser uma maior segurança, como o coronel aqui falou, ligar para o Rio, depois eles vão ter que dar uma satisfação a esse órgão, achar que não vai cair no esquecimento, o telefone é 0300-253-1177. Vou repetir, 0300-253-1177. Coronel, para a gente ir para os comerciais, eu vou perguntar ao senhor, falar rapidamente, do nível, dos índices aí de apreensões, qual foi a apreensão maior, se foi armas, se foi drogas, que o 25º, né, veio fazer. Diferente, explicar novamente aqui para a população, para a sociedade,
da Polícia Civil, que eu me lembro que quando o delegado esteve aqui, ele falou que já tinha feito, todos tinham liquidado, todos, uma porrada de inquérito aí que estava parado, que também tem essa meta da Secretaria de Segurança, que ele tinha liquidado, tinha desvendado alguns crimes, tinha prendido alguns bandidos, e ele fez. E vocês não, é mais na ostensividade. Passou, viu um usuário de drogas, uma denúncia, a Polícia Militar vai lá e age, tranquilamente, perfeitamente ali. Quais são os números que o senhor tem aí, coronel? Só ressaltando que depois que nós conseguimos estreitar essa parceria com a população, o nosso volume de drogas tem crescido, de apreendido tem sido muito. De ontem para hoje foram apreendidos 5 quilos de drogas, lá em Búzios, também fruto de denúncia. Na semana passada foi incinerada, lá em Araruama, 200 quilos de drogas. Isso foi fruto de trabalho da Polícia Militar e Polícia Civil nos últimos 4 anos. Mas, dito pelo próprio delegado, 90% daquelas drogas foi a Polícia Militar que levou. Porque todos os dias nós fazemos essas apreensões de drogas. Fora isso, nos últimos 4 meses, só uma prestação de conta, foram presas e autuadas 509 pessoas. Nos últimos 4 meses? 4 meses. Janeiro, fevereiro, março, abril. 509 pessoas. 5 meses. 509 pessoas. Uma média de 100 pessoas por mês, que é mais de uma pessoa por dia. É muita coisa, coronel. 131 armas apreendidas nesse período. Em 5 meses, então, nós tínhamos aqui 500 e poucos bandidos e 130 armas. E a Polícia Militar conseguiu fazer todas essas apreensões aí. Com diferencial que, nesse período, nós conseguimos apreender 4 fuzis. Aqui na região dos Aqui na região, decorrente daquele assalto que houve à Caixa Econômica lá em Araruama. Foram 4 fuzis apreendidos naquela ocasião. E granadas também. Só foram 7 granadas que nós conseguimos apreender durante todo esse evento. Então, a região dos Lagos já foi uma região tranquila, que a criminalidade não era tão ostensiva, assim, tão... Eu acho que a atividade bélica, da criminalidade aumentou e muito, coronel? Aumentou, tem aumentado realmente as apreensões. E um saldo positivo que nós temos que mostra também um aumento da atuação dos órgãos policiais em investigar, em patrulhar, em fazer as prisões e apreensões. Então, não existe um distanciamento entre o crescimento, desse público que se dedica a praticar o crime e a ação policial. Eles têm que ser conjugados para que nós consigamos sempre buscar a redução dos nossos índices criminais. É importante, coronel? O senhor falou aqui em mais de 500 pessoas presas só esse ano e quase 150 armas apreendidas. Isso, coronel, é uma coisa que não dá manchete, a gente sabe. Dá manchete que é homicídio, tráfico de drogas, quando a população já está entediada. Mas são mais de 500 pessoas presas e quase 150 armas apreendidas em menos de 5 meses. E dentro dessas quase 150 armas, 4 fuzis. Eu acho importante, coronel, o senhor está vindo aqui como delegado, os delegados daqui da região, que é uma prestação de contas. As pessoas, às vezes, não têm essas informações. Acham que a polícia não está trabalhando, acham que, não, porque está assaltando, porque a criminalidade aumentou, que realmente, que às vezes, dá manchete, é a desgraça, é o clamor, Então, isso prejudica bastante. Mas é bom a gente estar falando isso aqui, que fica aí registrado, Mais de 500 pessoas presas e quase 150 armas apreendidas. Fora o número de tóxicos, de 200 quilos de droga incineradas um mês atrás, como o senhor falou. Coronel, a gente vai para o breve comercial, rapidinho, e após os comerciais, vou perguntar ao senhor quais são os seus novos projetos, perguntar ao senhor como estão sendo esses 6 meses
né, à frente do comando do 25º Batalhão, as suas dificuldades e os seus anseios, e quais são os seus novos projetos para estar combatendo a criminalidade aqui na nossa região. É 5 minutinhos, daqui a pouco a gente volta. Emissor de gases do efeito estufa do mundo. 75% dessas emissões vêm do desmatamento. Nos últimos 5 anos, a Amazônia perdeu 4,5 campos de futebol por minuto. São milhões de toneladas de gases de efeito estufa aquecendo o planeta. Enquanto isso, produtos oriundos do desmatamento ilegal da Amazônia são consumidos. As queimadas são o principal instrumento para transformar a floresta em pastagem. Todo esse processo contribui para o aquecimento global. Centro de Beleza Simon Coifuse. Todo tipo de tratamento para os seus cabelos. Estética corporal, depilação e bronzeamento artificial. Design de unhas e sobrancelhas. Tratamento para seus pés. Profissionais altamente qualificados. Pacotes especiais para o dia da noiva, debutantes e formatura. Centro de Beleza Simon Coifuse. Rua Expedicionários da Pátria, 325, São Cristóvão. Padaria Cecília, o melhor pão da cidade. Temos a maior variedade, tortas, salgados, doces e com um mini mercado. Venha conhecer nossa lanchonete e tomar aquele café gostoso. Qualidade e atendimento você encontra aqui na Padaria Cecília. Boa noite, voltamos aqui com o programa Noite Jurídica. E antes de começar esse bate-papo aqui, gostoso, essa prestação de contas que o comandante, né, do 25º Batalhão vem dando à sociedade cabofriense, seria para a sociedade de toda a região dos lagos, falando dos números, e números até que chegam a me assustar, né, coronel? Mas que bom que são de pessoas presas, são de armas apreendidas. Foi até quando o delegado veio aqui, falou de alguns números, alguns índices, e eu fiquei assustado até. Assustado porque eu, e como a maior, grande parte da sociedade que não lida com a segurança pública, a gente fica meio, né, por fora do que acontece realmente no dia a dia do trabalho, né, da polícia, seja a civil ou seja a militar. Ficam meio atônicos, né, e a gente só fica sabendo das coisas quando acontece alguma desgraça, quando dá manchete de jornal, que um morreu, dois morreram, três assassinatos, um índice de criminalidade aumenta, e a gente não vê realmente o trabalho que vem sendo realizado. Lembrando aqui, vou falar daqui a pouco os números, mas é um trabalho que a gente vê que vem sendo realizado e, antes de tudo, cumprindo as metas estipuladas pela Secretaria de Segurança Pública. Mas antes de adentrar novamente no nosso assunto, lembrando que esse final de semana, além da nossa Feira Forte, vai ter o Festival da Sardinha ali na Vila Nova, mas em especial a Barraca do Lar Esperança. Quem quiser, passa lá, come alguma coisa, bebe alguma coisinha, que esse todo o dinheiro arrecadado
vai ser revertido, né, para o Lar Esperança, que é uma instituição de caridade, uma instituição filantrópica, que cuida de portadores do vírus HIV. E a gente, às vezes, acha que isso não pode chegar à nossa família, não chega ao nosso ambiente social, mas cada vez fica mais grave a situação da região dos Lagos nos índices de HIV. É a gente que eu lido, conheço, a Cida, que faz um trabalho maravilhoso, sem adjetivos, né, para, né, qualificar o trabalho da Aparecida Porto, a Cida, mais conhecido como Cida, esse trabalho dessa guerreira à frente desse Lar Esperança. E a gente que tem esse contato mais próximo, a gente sabe também dos números. Da mesma forma que eu fico, né, vou falar uma palavra que não sei nem se tem, absurdado, né, com os números da Cida, de portadores, do grande número, da grande evolução dos portadores de HIV na nossa região, eu também fico absurdado com os números da violência. Mas que bom que são números que a polícia vem trabalhando. Então, Lar Esperança fica ali na rua do Hospital da Mulher, perguntando ali, vocês vão saber, quem quiser doar, vai estar ali para doações. E também a barraquinha vai estar na festa lá da Vila Nova, Festival da Sardinha, né? Quem quiser ajudar, é sempre de bom grado a gente ajudar essas instituições. E é uma instituição que eu conheço e pode ter certeza que eu assino embaixo. Então, Coronel, a gente falou dos grandes números, né? Que eu falo de grandes porque é muita coisa. 500 pessoas presas, mais de 500 pessoas presas, é quase 100 por mês e dá quase mais de 2, 3 por dia. Dá mais de 3 por dia, né? Então, é um grande número. E quase 150 armas apreendidas também é um grande número. Coronel, o senhor chegou aqui em dezembro, não foi? Novembro? Foi outubro. Outubro. O senhor está à frente aí, vai estar uns 8 meses à frente, né, do 25º Batalhão. Qual foi a maior diferença, o senhor que já comandou campos, que territorialmente é maior do que as 8 regiões daqui juntas, ou quase igual às 8 regiões juntas, que o senhor comanda Araruama, Saquarema, Iguaba, São Pedro, Cabo Frio, Búzios, né, mais do que todas essas regiões juntas. Qual foi a maior peculiaridade que o senhor achou aqui na região? Porque tráfico de drogas, assassino, existe em todo que é lugar. Mas qual foi a peculiaridade que o senhor viu aqui na nossa região dos Lagos, nesses 8 meses que estou? É pouco tempo, né, para ter uma estrutura, fazer uma margem criminal, uma estatística criminal. Mas qual foi a sua maior peculiaridade, maior dificuldade? Não dificuldade, mas a maior peculiaridade realmente que o senhor achou à frente do 25º? Eu costumo falar que cada cidade tem seu ritmo, né? Tem seu ritmo próprio. Comparando Campos, que é a última cidade do interior que eu comandei, para Cabo Frio, a gente verifica que o ritmo da cidade de Campos é bem mais lento do que o ritmo da cidade de Cabo Frio. Lá, o ritmo acelera, é polarizado. Campos é polarizado. Nós temos as épocas de férias escolares, janeiro, final de dezembro, janeiro e fevereiro, onde existe uma migração de toda aquela pessoa para o centro, para o Farol de São Tomé, São João da Barra, São Francisco da Tabapuana, suas regiões praianas, ali próximas, apesar de ser São Francisco e São João da Barra ser outros municípios, mas são tão próximos de Campos, pela extensão, que as pessoas quase que se confundem lá como campista, de todo aquele bolo lá. Mas, saíram dessa época, dessas épocas de férias, aí deu um detalhe, a migração é basicamente local. São as pessoas do centro de Campos que migram para a região praiana. Em Cabo Frio, o ritmo é completamente diferente. Por ser uma região de belezas naturais e muito conhecida pelo comércio, o ritmo é bem mais acelerado. Então, nós temos, no período de alta temporada, onde a população cresce em quase 3 vezes mais, vêm pessoas de outros locais, até de outros países. Isso não só uma característica só de Cabo Frio, uma característica de Búzios, Arraial do Cabo, e essas regiões onde tem praia um pouco menores. Tem outras regiões que crescem um pouco menos, mas também o ritmo é bem acelerado, onde são as regiões de Saquarema, Araruama, São Pedro da Aldeia, Iguaba. Então, é uma região no todo onde o ritmo é mais frenético. Fora esses períodos de alta temporada, ainda existe
os outros eventos onde que a prefeitura, a Secretaria de Turismo, ela de alguma forma impulsiona ainda mais o turismo fora dessas altas temporadas, que são os eventos que são criados, né? Festival do Camarão, Festival da Lula. Até o próprio. Eventos artísticos na praia, tudo isso traz uma gama muito grande de pessoas fora desses períodos de alta temporada. Então, isso torna a cidade com um complicador maior, porque você tem pessoas daqui, pessoas que vêm de fora e que você não sabe muito bem quais são os hábitos dela. Então, você tem que fazer uma prevenção generalizada, não específica para aquele público. Um público só. Essa e é uma dificuldade enorme, que também tem a questão da evolução da sociedade, né, da sociedade, dessas épocas sazonais, né, e aumenta quase 1 milhão de pessoas numa cidade que tem 150 mil habitantes. É complicado. Né, é muito complicada essa questão. E os projetos, novos projetos que o senhor vê, né, para a sociedade de Cabo Frio, não só Cabo Frio, a gente fala especificamente, estamos falando especificamente de Cabo Frio, porque, infelizmente, nosso programa passa, atinge só ao público, né, de Cabo Frio. Quais são os novos projetos que o senhor vê, né, para pegar? Porque o que eu acho assim, ruim, coronel, isso até é uma crítica que eu deixo aqui aberto, é que, infelizmente, geralmente os comandos de batalhões duram, têm seu prazo, às vezes, determinado. Fica 1 ano, no máximo 2, o senhor pode me corrigir se eu estiver errado. Mas, aqui, principalmente, uma característica que nós temos aqui no 25º Batalhão são os comandantes, né, ficam um pouco tempo, 1 ano, 2 anos, no máximo. 1 ano, praticamente. E isso é ruim, eu acho que é ruim para a sociedade, porque quando o senhor vem aqui, já está começando a conhecer as peculiaridades da cidade, conhecer o ritmo da cidade, conhecer os lados mais críticos da cidade, o senhor tem que sair, ordem no comando geral, e, né, ir para fora, ir para outro comando, ir para assumir um outro batalhão. Mas esse, assim, quais são os seus novos projetos, os futuros projetos que o senhor pretende, né, aplicar aqui na nossa região? Bom, para o município de Cabo Frio, nos próximos meses, a gente tem um projeto de... Não é um projeto especificamente do Comando 25º, e sim do Governo do Estado. Primeiro, de expandir esse convênio com a Secretaria de Educação do Estado, onde já começou aí na região de Niterói, no Rio de Janeiro, alguns municípios do interior, que é o PROEIS, Programa Estadual de Integração de Segurança. Mas, através do PROEIS, a Polícia Militar consegue, através de convênio com determinadas secretarias ou municípios, fornecer a mão de obra, que são os policiais armados e fardados, para atuarem na segurança pública, mais especificamente, quando eu me refiro à Secretaria da Educação, extensão desse policiamento nas escolas estaduais do município de Cabo Frio. Então, isso vai ser uma coisa muito interessante, porque... Porque a educação de segurança por parte de crianças, para os adolescentes. Exatamente. Atua também na parte preventiva do aliciamento de crianças, a drogas. Geralmente são as partes mais frágeis, mais fáceis de você levar ao crime, de seduzir. Não, vem aqui. Exatamente. Leva esse tóxico aqui para mim ali, que eu vou tirar R$50. Aí o cara vai, a pessoa, menininho, dá uma comunidade carente, acaba aceitando para ter aquele benefício e acaba se envolvendo num ritmo de drogas. Exatamente. A segunda etapa, ou o segundo projeto, seria estreitar a atuação da Polícia Militar com a Guarda Municipal de Cabo Frio. A gente tem que estreitar um pouco mais, comando da Polícia Militar com o comando da Guarda Municipal já vem estabelecendo alguns contatos. Eu, particularmente, me dou muito bem com o Coronel Gilson, que é o secretário de Ordem Pública. Então, a nossa intenção é estreitar ainda mais esse relacionamento, essa integração que tem que haver. Para a população, um homem fardado na rua, ele não quer saber se aquilo é polícia militar ou se é guarda municipal. É, quer saber de um homem ostensivo, quer no trânsito, quer nas ruas fazendo patrulhamento, zelando pela sua segurança. Então, seria um segundo projeto. Um terceiro projeto, que eu já também mandei para o Coronel Gilson, a pedido dele, seria a implantação do PROEIS, esse Programa
estadual integrado de segurança aqui no município de Cabo Frio, onde foram elencados, a princípio, 17 locais para serem cobertos, para reforçar o policiamento destes locais, foi apresentado ao Coronel Gilson. Eu acredito que ele tenha encaminhado ao prefeito Marquinhos Mendes, porque, segundo o Coronel Gilson, essas viaturas que a Polícia Militar, o Governo do Estado, repassou para o município, cerca de 17, 18 viaturas, é a intenção do prefeito empenhá-las nesse projeto do PROEJ. Então, o Coronel Gilson me fez... O PROEJ é o projeto que o policial militar na folga, ele trabalha... Exatamente. O policial, o município ou a secretaria faz convênio com a Polícia Militar e contrata o policial para atuar no seu horário de folga, fardado e armado, como se o serviço fosse. A vantagem para a Polícia Militar é que ela consegue aumentar ainda mais a sua ostensividade. E a vantagem para o contratante é que todo vínculo social, empregatício, trabalhista, fica tudo por conta da Polícia Militar. Ele é apenas um contratador, digamos assim, de mão de obra. É bom. Eu achei esse projeto, já havia me passado esse projeto, essa implantação desse projeto, essa ideia. Acho uma ideia excelente, Coronel, não só para a sociedade, mas também para o policial militar, que também faz parte da sociedade, né? Nos seus dias de folga, hoje trabalha, não sei qual é a escala, escalonamento, mas vamos dizer, trabalha 24, folga 72, nesses 3 dias que ele estará de folga, ele estará trabalhando no município, fardado como polícia, nas ruas, detendo, e você sente aquela situação de segurança, né? A questão da segurança, você vê o policiamento, ainda mais o policiamento ostensivo na rua, a polícia militar na rua, é uma situação de melhor degrado para a polícia. Será que até o final do ano esse projeto é implantado, Coronel? Eu creio que sim. Creio que sim, porque as viaturas realmente estão paradas, né, aguardando esse projeto. O projeto já foi feito e entregue há cerca de uma semana e meia atrás do Coronel Gilson. Eu acredito que ele já tenha encaminhado para o prefeito Marquinhos Mendes, que deve estar verificando a forma de poder implementar esse projeto. Acho que vai ser uma coisa muito boa. Para a nossa, principalmente para a cidade, especificamente Cabo Frio, é o policiamento, 17 viaturas, não vai ter um déficit de viatura, vai ter ali a viatura, né, para trabalhando para a população, para a sociedade. E eu acho que o projeto que beneficia a todos, Coronel, particularmente. Beneficia ao cidadão, à sociedade e também beneficia a Polícia Militar, que não é segredo para ninguém, né, os baixos salários do policial militar, seja militar ou seja civil, e vai ajudar tanto financeiramente o policial militar, que ele vai estar trabalhando e ganhando para aquilo, vai estar tendo um plus a mais no seu salário, e também para a sociedade, que vai estar sempre vendo, além do policiamento, que já é de rotina do batalhão de polícia, também o policiamento da Guarda Municipal. Esse é um projeto, assim, que eu achei de uma inteligência, né, de uma peculiaridade enorme, né, de uma delicadeza enorme, porque ajuda todo mundo. Exatamente. É um projeto que todo mundo fica feliz. Exatamente. A gente costumeiramente via os policiais fazendo segurança aqui ou naquele outro canto. Agora, ao invés de eles estarem apaisando, eles vão estar fardados, atuando com policiais militares realmente que devem atuar, fazendo uma ação preventiva e combatendo o crime enquanto policiais. E o quarto projeto vai ser no segundo distrito, Unamar. Nós já começamos em parceria com alguns empresários que se mostraram muito atenciosos, digamos assim, às nossas ações, reconheceram que foi feita alguma coisa para aquele distrito em termos de aumento de policiamento, só que eles queriam um pouco mais. Eles foram bem francos, nós queremos mais do que o senhor nos proporcionou até o momento. Então, eles estão dando uma contrapartida, estão reformando todo aquele destacamento de Unamar. Vai ser agora um destacamento que vai ter 2 pavimentos e vai comportar ali, talvez, uma futura companhia, que esse é o nosso plano, transformar aquilo ali numa uma futura companhia para cuidar do segundo distrito. E eles foram ainda mais ousados. Segundo informações, eles vão adquirir 11 câmeras Speed Lower
aquela câmera que faz 360 graus, sim, tem um grau de aproximação até 400 metros, úteis muito bom. Vou instalar uma central de monitoramento dentro dessa companhia, para que tenha, ao longo daqueles 22 quilômetros de via, Tudo monitorado. E gravado. E gravado. É que eu falo, a gente que trabalha com administração pública, né, eu, o senhor, é, às vezes, a burocracia que impede os nossos projetos alavancarem e ir para frente. E, às vezes, não só a burocracia. Eu estou com... Só um minuto. Estou aqui com uma pessoa que quer te dar os parabéns. Na escuta. Tudo bom, doutor Magno? Está aqui que... Pode falar que tá, o coronel está te escutando. Eu só quero aproveitar esse momento para parabenizar aí o nosso querido coronel Gilmar pelo excelente comando que ele vem realizando à frente do 25º. Ele que é essa pessoa tranquila, humilde, né, amigo, que está sempre disposto a ouvir os reclamos aí da população. Eu não poderia deixar esse momento de parabenizá-lo pela forma como ele vem conduzindo a segurança, não só em Cabo Frio, né, porque poucas pessoas sabem, mas ele é responsável por 7 municípios aí da região dos Lagos. E eu só tenho ouvido elogios à forma com que ele trata a população, com a forma como ele trata aí os segmentos sociais que são ligados à segurança. E eu fico muito feliz, né, de tê-lo, inclusive, hoje, no hall de amigos. Ele que é uma pessoa muito importante, mas muito simples, muito humilde. Queria aproveitar esse momento para dar meus parabéns a ele. Obrigado, Dr. Magno. Ele acabou de ouvir aqui. Vou passar a palavra para ele. Só agradeço essas palavras elogiosas aí, Dr. Magno. É uma referência nos nossos municípios, em termos de profissional. E muito me envaidece, de forma positiva, todas essas referências elogiosas que o Dr. Magno fez. E muito me orgulha também pertencer ao rol de amigo, uma pessoa desse quilate. É verdade, eles estavam aqui, já havia tentado entrar aqui ao vivo. O doutor Magno, como o senhor falou, né, de todos, acredito, toda a sociedade, não só cabo-friense, mas da região dos Lagos, estadual e até a nível nacional, conhece o trabalho que ele exerce aqui junto, exercendo a advocacia há 20 anos. E realmente ele sempre vem falando, como ele disse, né, ele sempre ouve falar bem desse comando. E com certeza eles são poucos, né? O rol de amigo eu conheço, tenho uma certa proximidade com o doutor Magno, e sei que são poucos os amigos dele. E fazer parte desse rol, com certeza, é questão de orgulho. É questão de orgulho. Mas também mandar um abraço, coronel. E lá, estou no escritório até agora trabalhando, estão nos assistindo lá. A Cida Aparecida, que eu sempre elogio, né, aqui junto à frente do Lar de Esperança, o doutor Davi, né, o doutor Paulo Lage. E o doutor Paulo e o doutor Magno. Não estou esquecendo de ninguém, não, né? Vou até depois ver aqui. Mas estão todos eles assistindo lá no escritório. Lá para um pouquinho o trabalho para nos assistir. Né? Assistir, ficar passando mensagem, falar o que está errado e o que está certo. Aí, de novo. Pode falar, doutor Magno. Aqui está dizendo que é impossível não assistir seu programa, porque você é um rapaz muito bonito, né? E você fica tão bonito aí na televisão que você adquiriu um fã-clube imenso. Obrigado, mas você é meu amigo. Ah, gente, não pode considerar o que ele falou, não, porque isso aí é meu amigo, por isso esses elogios. Mas é isso, coronel. Felizmente, o nosso tempo está acabando. Acho que nós terminamos aqui com chave de ouro, com a participação do doutor Magno aqui no nosso programa, que sempre engrandece aqui com suas presenças repentinas, ou quando vem, senta aqui nesses bancos aqui, né, nessa cadeirinha, nessa humilde cadeira, mas expõe um pouco, dentro do pouco tempo que nós temos, um pouco de conhecimento que ele tem. Então, fechamos em chave de ouro, coronel. Espero deixar aí para a população, vai passar aqui embaixo, no finalzinho, o Disque Denúncia. Gente, importante, acho que fica aqui, né, coronel, antes de passar para as considerações finais do senhor, algumas lições. A primeira, denuncie, comunique à autoridade de segurança, para que eles saibam dos crimes que estão acontecendo em nossa região. Segunda coisa, segundo ponto importante que ficou aqui, o trabalho que vem sendo exercido pela polícia. Né? Nós vimos aqui alguns dados que particularmente me assustaram.
mais de 500 pessoas presas em menos de 5 meses. Só em 2012, mais de 500 pessoas presas e quase 150 armas apreendidas. Fora a questão das drogas que são apreendidas. E o Disque Denúncia, né, que tem que ser denunciado. É que eu falo, e é difícil, você às vezes na sua casa, você pai de família, mãe de família, você às vezes não sabe o que passa com os seus filhos, o que passa com o seu irmão, né, os seus filhos, os seus parentes, que moram às vezes no mesmo teto. Imagina um funcionário público que tem 7 municípios e quase 500 mil pessoas para não controlar, mas para tomar conta, que eu acho que esse é o papel fundamental da Polícia Militar, tomar conta da sociedade e prender os bandidos. Os que transgrediram a lei têm que prender mesmo e têm que punir. E isso é o papel do Estado. Então, o Estado toma conta. Então, diz que denúncia, liga. Olha, tem uma boca de fumo assim, tem uma boca de fumo assado, está ali, dá o nome da rua, dá o nome dos meliantes. Você não vai ser identificado. Com essa ajuda da sociedade, não é só a Polícia Militar, né, que eu falei, ele não pode ser onipresente em todos os lugares. E o coronel ou o seu efetivo não pode estar em todas as ruas, parado uma viatura em cada rua, cada policial em cada esquina. Infelizmente, não pode. Gostaria ele, né, coronel? Se eu ter esse efetivo, botar uma viatura em cada rua, em cada bairro. Mas, infelizmente, não tem. Então, a ligação da sociedade, esse é o papel da sociedade na contribuição para uma segurança melhor. Esse é o papel da sociedade. A sociedade tem que reclamar, tem que reivindicar, sim. Mas também tem que fazer o seu papel. Não adianta nada você reclamar, falar que não tem polícia, falar que a violência está aumentando, se você sabe quem é o traficante, se você sabe que a casa do lado foi assaltada, se você sabe que o transeunte foi assaltado, e você não vai à delegacia, não comunica a autoridade competente para que faça o seu papel, para que ali ela coíba, né, coíba o crime organizado. Então, esse é o papel da sociedade. E junto com a polícia, eu tenho certeza, coronel, nossa região não é uma região grande, nossa região não é uma região violenta, nossa região tem belezas naturais indescritíveis e não vamos deixar que aconteça aqui, eu acho que falta muito para isso, né, o que aconteceu com as favelas, com o Rio de Janeiro, com a cidade do Rio de Janeiro, com as suas favelas, com a ajuda da sociedade. A gente vive ainda em uma cidade, Cabo Frio, que todos se conhecem, conhece o vizinho, conhece o morador do bairro, conhece fulano, conhece ciclano. E, felizmente, também a gente conhece os policiais militares que muitos deles aqui residem. Aqui residem. Então, avisa, comunica. Se não quer ligar para o Disque Denúncia daqui do batalhão, o coronel deu outro Disque Denúncia, vai ser um custo de ligação local. Liga para lá, 0300-253-1177. Liga, que isso vem a mensagem para aqui para o 25º Batalhão e ele tem que dar a resposta lá para esse Disque Denúncia. Então, não vai cair no esquecimento. Mas, claro, né, coronel? Precisa do apoio da sociedade. Passar para as suas considerações finais aí, coronel, e agradecer novamente a presença do senhor, seu amigo da sociedade aqui de Cabo Frio, da região dos Lagos. O convite foi feito, o senhor chegou às 5h30 do Rio, veio direto ao programa. E isso eu não tenho palavras para agradecer o senhor, que sempre quando a gente chama, quando a gente faz o convite, o senhor está aqui para realmente prestar contas para a sociedade, mostrar realmente a transparência do qual é, né, a escritura, o desenho da criminalidade na nossa região. Muitíssimo obrigado, coronel. Eu que agradeço mais uma vez essa oportunidade de estar aqui fazendo a prestação de contas. Eu acho que, penso, que a palavra-chave desses novos tempos da segurança pública é parceria. Parceria é, que engloba todos os cidadãos do município de Cabo Frio, dos municípios da região dos Lagos, em fazer a sua parte constitucional na segurança pública, de denunciar as autoridades competentes para que nós possamos agir. Tem muita gente que confunde a inteligência policial com bola de cristal. Inteligência é quando nós trabalhamos a informação que chega ao nosso conhecimento. Nós não temos bola de cristal para descobrir que tal fato esteja acontecendo. Através do patrulhamento, a gente reconhece e prende. Mas a população, fazendo a denúncia, e com os nossos dados, a gente analisando aquelas denúncias, aquelas informações, conseguimos, com certeza, melhorar a nossa atuação através do serviço de inteligência. Parceria também com os governos, com as secretarias e governos municipais, através desse projeto PROEX,
que é o Programa Estadual de Integração de Segurança, onde nós conseguimos oficializar a atuação que já vinha sido pelos policiais militares de dia de folga. E parceria também com empresários que queiram, de alguma forma, nos ajudar. Nós estamos abertos à parceria, como está acontecendo no Instituto de Unamar, onde um grupo de empresários se juntou para melhorar a segurança local. Nós damos a nossa parte, eles fazendo a parte deles para melhorar a segurança como um todo. Então, a palavra-chave é parceria. E com parceria, com certeza, iremos chegar, né, a uma sociedade, daqui da região dos lagos principalmente, uma sociedade mais segura, uma sociedade que a gente sinta realmente a sensibilidade da segurança, o sentimento da segurança, com essa parceria. Eu acho importantíssimo, eu conscientizo, já estou conscientizado sobre isso, tanto conscientizar todas as pessoas a qual eu conheço, de ligar, fazer o contato, soube disso, soube daquilo, faz o contato, que realmente nós vemos a polícia trabalhando e a polícia atuando. Foi o que o senhor falou, não tem bola de cristal para saber onde estão acontecendo os crimes. Tem que ser informado as autoridades competentes. Fico aqui, coronel, mais uma vez, né, agradecendo o senhor pela presença do senhor aqui. Né, foi um programa sem palavras, né, para elogiar, mas tenho certeza que a sociedade cabofrense hoje, quem assistiu o programa, quem irá assistir durante as reprises, vai estar com mais certeza dos números e de como a Polícia Militar vem trabalhando aqui na nossa região. Uma boa noite, fique com Deus e até terça-feira que vem.